Presidência da República das Laranjas, muito obrigado à comunicação social por ter vindo ao estúdio da Companhia Teatral do Chiado, nesta pré-pré. António Mário Lopes Pereira Viegas. Nasceu em Santarém em 10 de novembro de 1948, às 23 horas e 30, meia hora antes do dia de São Martinho. É do signo Escorpião no hemisfério ocidental e do Rato no hemisfério oriental. Trineto por via paterna do grande ator cómico do final do século Francisco Leoni, bisneto de Francisco José Pereira, republicano e deputado e senador por Santarém na primeira Assembleia da Primeira República, sendo saneado como diretor-geral do Congresso no 28 de maio. Neto e filho de republicanos e antifascistas, de uma família paterna toda ligada ao ramo farmacêutico. Neto por via materna de um dos fundadores da Amadora, António Carlos Lopes, e sobrinho do famoso hoquista Álvaro Lopes, 8 vezes campeão do mundo, tio Tónio, um dos pioneiros da banda desenhada em Portugal e criador do semanário O Mosquito, e de Augusto Lopes, inventor e criador do sistema do cinema fotossonoro em Portugal, sendo a sua mãe licenciada em grego clássico latim. Viveu a sua infância e adolescência em Santarém, onde estudou no Liceu Sá da Bandeira e onde se estreou como ator e recitador amador com o Coro de Amadores de Música, dirigido pelo maestro Fernando Lopes Graça, com 16 anos, em substituição da ex-atriz e declamadora Maria Barroso. Fica logo com a primeira ficha na PIDE. Não tem preconceitos sexuais. Sendo escalabitano, gosta de touros, cavalos, mulheres, homens, vinho branco ou tinto, sabe dançar o fandango e já pegou uma vaca em 1967. Frequentou a Faculdade de Letras de Lisboa em 1966-67 e 1967-68 e a Faculdade de Letras do Porto em 1968-69, onde termina o terceiro ano do curso superior de História. Faz parte ativa da crise académica de 1969 como recitador e agitador no Porto e em Coimbra. Nunca esteve filiado em nenhum partido ou clube desportivo, nem nunca foi convidado para tal. Não tem nenhuma ficha na PSP ou na Polícia Judiciária por atividades ilícitas e ou imorais. É solteiro e não tem seno a casar oficialmente. É-lhe retirado o adiamento militar por atividades políticas e é proibido de atuar como ator e recitador, quer publicamente, na antiga Emissora Nacional e na RTP. Os seus discos de poesia são proibidos de passar na rádio até ao 25 de abril de 1974. Cumpre o serviço militar obrigatório como oficial entre outubro de 1971 e outubro de 1974, tendo a sua caderneta militar os mais altos louvores pela disciplina militar. É-lhe dada a especialidade e o curso de Ação Psicológica e Propaganda do Exército, APSIC, sendo reclassificado quando estagiava na 2ª Repartição do Estado-Maior do Exército em 1972. É-lhe dado um cargo de instrutor de combustíveis e lubrificantes no quartel do Campo Grande, EPAN, de onde é afastado no dia 22 de abril de 1974. Assiste e participa desde as 11 horas da manhã ao golpe militar do 25 de abril, no Largo do Carmo. Às 19 horas, na Rua António Maria Cardoso, e participa na primeira tentativa popular de assalto à sede da PIDE-DGS. Faz parte da extinção da PIDE-DGS e Legião Portuguesa desde início de maio de 74 até outubro de 1974, como oficial miliciano do MFA, de onde é afastado. Após proibição em Conselho de Ministros da peça Eva Perón, de Copi, de que era protagonista e seria a primeira encenação de Filipe Laféria, em janeiro de 1975, sai de Portugal entre inícios de maio de 1975 até finais de setembro de 1975, indo viver para Copenhaga, na Dinamarca, desiludido com a situação política do país. Como independente, participou de borla em algumas campanhas e espetáculos ao vivo e na televisão do PCP, 1977, do PSR e da UDP até 1994. Está arrependidíssimo. Abre uma exceção à UDP.
Apoiou publicamente a candidatura à presidência da República do engenheiro Carlos Marques nas últimas eleições presidenciais. Foi leitor durante 2 anos, 1987-88, dos comunicados do dia 25 de abril de Hotel Saraiva de Carvalho, quando este esteve preso em Caxias, caso FP25. Não ganhou nada com isso. Foi alcoólico público e anónimo, encontrando-se completamente recuperado. É fumador ativo e passivo, careca e praticamente cego do olho esquerdo. Estreia-se como ator profissional em 16 de fevereiro de 1968 no Teatro Experimental de Cascais. Trabalhou diariamente durante 30 anos no teatro, cinema, disco, rádio e televisão, como ator, empresário, encenador e cenógrafo, com o nome artístico de Mário Viegas. Ao contracenar com Marcelo Mastroianni em 1994, descobriu que não conseguiria ser o maior ator de Portugal, da Europa e do mundo, de teatro e cinema. O mais popular cómico do país e com maior unanimidade. Ter um lugar em Hollywood. Representar em francês, espanhol, inglês ou japonês. Desiludido e revoltado, decide encetar carreira mais fácil, menos efêmera e com reforma assegurada. Presidente da República de Portugal, Açores, Madeira, Macau e Timor-Leste. As sondagens dão-lhe 93,4% de intenção de votos. Não sabe o que quer para o país, mas o país sabe o que quer dele. Não quer ser o presidente de todos os portugueses. Tem como lemas da campanha a frase de Eduardo de Filippo: os atores vivem a sério no palco, o que os outros na vida representam mal. E, nesta pátria onde a terra acaba e o mar começa. Slogans da campanha: Viegas amigo, o Mário está contigo. Mário há só um, o Viegas mais nenhum. O Mário que se lixe, o Viegas é que afiche. Foi agraciado por Sua Excelência o atual Presidente da República, o Senhor Doutor Mário Soares, com a comenda da Ordem do Infante Dom Henrique, sendo, pois, comendador da Ordem do Infante Dom Henrique. Contra os canhões, marchar.
Esmeralda invicta, bandeira, a luz viva do teu céu. Brada Europa, terra inteira, Portugal não pereceu. Beijo ao solo teu jucundo, o oceano a rugir de amor, e o teu braço vencedor. Teus egrégios avós.